aqui as discussões deles e você terá mais informações ao longo aqui da nossa cobertura. Deputado Chico Alencar, do PSOL, para falar sobre essa tentativa do próprio partido que quer mudar o texto, que foi aprovado agora mesmo. E muitos setores continuam desonerados. Tem que ter dar contrapartida, tem que responder por isso no ponto de vista do interesse da sociedade. Se a Constituição Federal afirma o princípio tão esquecido no Brasil da função social da propriedade, é óbvio que as empresas e setores que são beneficiados por desoneração, e o projeto da reoneração contém muita desoneração ainda, embora reconheçamos a partir de 2020 esse facilitário acabe, se é que não vai se mudar a lei até lá, o novo Congresso, quem sabe, mas de qualquer maneira o nosso destaque estabelece, portanto, as condicionalidades, as contrapartidas, como inclusive a manutenção de empregos. Não tem sentido uma empresa ser beneficiada com a isenção de impostos, taxas, com a facilidade na sua folha de pagamento e não colocar contrapartida com uma preservação desses empregos. Por isso, o nosso destaque tem esse sentido social, repito, e eu pediria que esse plenário aprovasse isso, para melhorar a qualidade do projeto. A gente não está pensando só na vida das empresas, e muitos aqui reclamam da reoneração justíssima para nós. A gente tem que pensar, sobretudo, no ser humano, no trabalhador, naqueles que vivem o flagelo continuado do desemprego no Brasil, que somado ao subemprego e atividades sazonais, atinge hoje 27 milhões de brasileiros e brasileiras. Essa emenda é em defesa dos 27 milhões de brasileiros e brasileiras mais esquecidos, por contrapartidas da parte das empresas que continuarão isentas, que continuarão desoneradas.